Esta apresentação é sobre um jogo em Sarasota, Florida, como parte da liga MLS Next Pro. Nesta terceira semana, o Orlando City B joga contra o Inter Miami no. Olá, sou James Hadnot com Rick Lopes Spin. Obrigado por te juntares a nós. A MLS Next Pro está a fervilhar de inovação e é uma altura empolgante. Tendo em conta estas equipas, esperamos uma ação emocionante em campo. Com a realização da Generation Adidas Cup, os jovens jogadores veem a MLS Next Pro como um objetivo e uma carreira realistas. A MLS criou um percurso de carreira claro, criando confiança no sistema. Já temos jogadores com contratos de formação interna. A MLS dá esperança aos jovens jogadores quanto ao seu futuro. Estamos a analisar a classificação da Conferência Leste na MLS Next Pro. O Orlando City 20 está em quarto lugar com dois jogos disputados este ano. O Inter Miami passou do último lugar para o quinto este ano. Miami marcou quatro pontos na Conferência Leste. Quando consideras a equipa da Conferência Leste, Miami, liderada por Federico higain aqui estão os 11 jogadores iniciais numa equipa que se espera que marque muitos golos. Já marcaram seis golos nos dois primeiros jogos. Quando discute o estilo flexível com que eles querem jogar, como uma formação 433 ou 4-2-3-1, é o sucesso da equipe. Fica abaixo de Carmichael, Destin e Lourdes de La Paz. Nota o estilo de jogo flexível de Federico e Iguain. Os defesas centrais Hall e Barton tendem a se destacar e conter os rivais. Considerando o alinhamento desta equipe, já discutimos o que antecipar na sua formação 4-3-3, como preferida por Federico Iguain. Espera-se que Tyler Hall seja um jogador importante para esta equipe. Algo interessante sobre este alinhamento é a ausência de Léo Ramos. O Alfonso já marcou quatro golos para esta equipa. Não vai ser titular, pelo que a defesa terá de ter um bom desempenho enquanto nos concentramos no jogador a observar, Tyler Hall. Tyler precisa de se destacar como defesa central na orientação da equipa e no controle da bola. É um jogador formado em casa e com contrato de quem se espera que comunique bem e mantenha a equipa organizada a principal função de um defesa central. Foi o próximo All-Star da MLS no ano passado. Aqui está o time titular do Orlando. A jogadora-chave é Jacqueline, a MVP e melhor marcadora da época passada com golos na MLS. Vai liderar a ofensiva de Manuel Goldberg. Mas não esqueça dos outros. Sudaka, Solis, Mervet ou Eles devem trazer poder de ataque. Agora McGarry vai defender sozinho antes da última linha defensiva. Aqui está a Jacqueline a marcar um gol na MLS. Aqui faz uma grande jogada para marcar o gol durante o seu jogo. O um número 9 tem de criar o seu próprio espaço. Lê bem a linha de Austin. Mantenha uma boa posição. Depois de um bom passe, cabeceia na direção de entrada. Jekyllin usa um cabeçamento clássico, parece confiante hoje. Muito obrigado por te juntares a nós para este jogo. Este jogo será transmitido em várias línguas esta noite, uh, graças à inteligência artificial. Assim, ao iniciarmos o jogo entre o Miami com as suas camisolas brancas e o Orlando City com as suas camisolas roxas. Vamos absorver tudo. É um jogo da Conferência Leste do Torneio Generation Adidas 2024. Há não... é uma guerra. Recolhe-a no meio e passa-a de volta para Kibanguti. O Orlando foi excelente a marcar golos no ano passado, sendo uma equipa muito ofensiva. Por outro lado, Miami permitiu o maior número de golos na Conferência Leste no ano passado. Assim, ao começarmos os primeiros minutos, o que esperas de ambas as equipas, Ricky? Primeiro, adapta-te ao jogo. Sente-te confortável no início. Controla o ritmo. Conhecer os estilos de ambas as equipas é fundamental. Os treinadores querem incluir o médio Federico Rigain no jogo. Procura uma ligação possessiva. Estar em casa significa conforto, certo? Então, queres levar o jogo para o Inter Miami, que viajou cerca de 3 horas e meia? Nos primeiros 10 minutos, consegues jogar diretamente e servir o teu avançado solitário e a Jacqueline? Este é o Coca Shoulders. Protege a bola de um homem. Linda dá um belo toque de calcanhar para trás, criando uma oportunidade perto do golo. Miami faz o suficiente para evitar um gol, mas é um momento perigoso para Orlando no início do jogo. Podes ver a habilidade da Jacklin, a atacante, uh, em, em trazer outras jogadoras para o jogo. Uh, isso requer muita concentração. Então, uh, a movimentação e o posicionamento ao redor dele se tornam ainda mais importantes para o Orlando City. A Jacklin está a pressionar o Jensen, que é mais velho. Será que Sukata vai alcançar a bola saltitante? Experimenta algum contacto físico? A nossa árbitra principal, Katia Koroleva, fala rapidamente com Sukata sobre a sua tendência para cair facilmente. Isto serve de exemplo para os jogadores perceberem os limites do que a árbitra Koroleva aceita ou não. Espera, por favor. Miami controla a bola. Miami começou a época a sofrer golos, tal como na época passada. O Miami conseguiu vencer um jogo no início desta temporada. Conseguiu uma vitória por 3-2 contra o New York City FC2. No entanto, perderam nos penaltis contra a equipa que lidera a Conferência de Leste. Os Red Bulls ganharam a disputa de pênaltis depois que o placar estava 3-1 e marcaram mais dois gols. Por isso, quando continuamos a jogar no início do jogo, queríamos garantir que eles mantivessem a formação defensiva. Isto porque a equipe de Orlando é conhecida pelo seu forte jogo ofensivo. Ambas as equipas estão confiantes nesta fase da época. Não fiquei desorientado durante os 90 minutos do jogo. Toma uma decisão. Estou preparado. O Orlando City pressiona o Inter Miami para forçar erros perto da sua baliza. Qual é a tua eficácia como defesa central do Inter Miami? Isso será crucial para superar a pressão inicial que o Orlando seria está fazendo. John Solis marcou um gol no início desta época. Volta para a É frequente vermos Alexander Freeman, da sua posição de lateral direito, a avançar para o ataque. Celine procurava-o durante aquela longa corrida. Agora é o Tyler Hall. Esta é a tua cidade natal. Participou a nível nacional com a equipe de sub-17. Boa bola. A primeira oportunidade real de Miami. Eles perderam a bola. Lin ganha o controle da bola. O Rivera. Agora o cruzamento foi desviado. Miami está a tentar mudar o jogo. Michael Morales Montenegro, um jogador que brilha na academia do Inter Miami. Recuperar a bola. Mostra paciência e qualidade com a bola para o Inter Miami. Não sejas demasiado enérgico, segue as regras do jogo. Morales está a ter um bom desempenho neste jogo de seis minutos. Todas as ações ofensivas que Federico e gosta de fazer são iniciadas a partir dos pés do capitão da equipa, Montenegro. Perde a bola. Isto é sobre o Yuta Sakata e o John Solis. Já falamos sobre isso. Nos seus dois primeiros jogos, o Enter Miami marcou três golos cada. No primeiro jogo, o Orlando precisou de três golos para derrotar o Atlanta. Depois de uma súbita explosão de energia do Atlanta United 2. Depois empata a 1-1 com o Huntsville. Fala, Sucata. Desiste. Passa para a área. A bola move-se para o outro lado. O remate de Rivera é demasiado forte, por isso sai do jogo. O Orlando City está bem. Sucata agarra agressivamente a camisola de Sessoque. Tem de ter cuidado, observa a defesa do Inter Miami, a posição deles. Perto da área de seis jardas, os espaços abertos. Passa para trás, 12 jardas para fora. Rivera. Lá direito, começa do centro. Aponta de forma imprecisa. Os laterais do Orlando City trocam de posição e mostram a sua eficácia. Alfredo Rivera tem um passado interessante. Passou algum tempo na equipe principal do Orlando, mas não lhe foi oferecido um contrato para ficar. No entanto, depois de discutir com a direção sobre um possível regresso, optou por ficar e jogar pelo Orlando, acreditando nas suas capacidades e no apoio da organização. Agora joga com a equipe principal. A segunda equipe é a principal opção para ele, mas também pode vir a assinar empréstimos de curto prazo. Ele é um jogador de reserva para o time principal. O mau desempenho do Orlando City incomoda o Inter Miami. Os jogadores centrais Casas e Montenegro precisam de apoiar os defesas Hall e Barton. Eles perdem a bola com frequência afetando Federico Higain. Owen está a juntar-se à equipa de Orlando. Ele marcou o terceiro maior número de gols na Conferência Leste no ano passado, só o Crown Legacy que foi o, o campeão da época regular da Conferência de Leste. E o New York City FC, que falhou. Os playoffs uh, marcaram mais golos. 60 golos. O Orlando marcou 59 golos no ano passado e 4 golos já em 2024. O Orlando mostrou um bom desempenho na maior parte da primeira metade do jogo. É o nono minuto. Eu sou James Headnot, o teu comentador de hoje. Ricky Lopes ESPN está comigo. O jogo é entre Orlando e Miami na NBA Academy. Almaguer. Manuel Coca. Repara como o Inter Miami recua na sua posição neste momento. Querem que o Orlando City abandone o jogo de alta pressão. Bola bem passada. Freeman tenta manter a posse de bola, mas é forçado a tirar-lhe a bola. Agora a bola está no controle do Orlando. Fora da área. Rivera. O árbitro deixa o jogo continuar. Ele é o Coca. Este jogador está parado à beira do campo. A bola é mantida em jogo por Kibanguti, que dá um passo em frente. A bola rola para fora de jogo, resultando num lançamento para Orlando. Mais uma vez, observamos o movimento constante do jogo. Descreve a pressão que os OCB exercem sobre Miami. A estratégia deles é pressionar o adversário. Com que rapidez conseguem recuperar a posse de bola quando a perdem? Isso dá-te duas ideias para a equipa de Miami. Um passe inicial bem sucedido abre espaço. Como o consegues? Como preciso pode ser, Negri costuma dar alguns toques fortes, o que o torna vulnerável a perder a bola. O jogo tem sido unilateral até agora. É a bola. A bola vai rolar e Miami vai ganhar o controle. Pé do homem, pontapé de baliza. Pontapé de baliza. Vamos lá. Freeman, outro jogador local de Orlando. Agora Rivera passa a bola para Yutaro Sukata, que está posicionado mais longe. É tecnicamente habilidoso. Tsukada tenta passar a bola. Foi um grande passe. Grande passe para a frente. Kibinguchi não consegue alcançar a bola. Destin tem uma oportunidade para marcar. Mas a bola vai para fora. O Orlando City tem de ter cuidado agora. Joga com os pés. Avança rapidamente. No entanto, arrisca contra-ataques. A postura do Destan é fundamental aqui. Nguia prepara um passe exterior. Intercepta. Falha o alvo. O Inter Miami parece promissor quando avança rapidamente. Destan quase marca. Javier Otero não o conseguiu impedir. Jogo parado. Otero não está satisfeito com a bola. Então eles vão mudá-la. Otero irá começar de novo. Primeiro, a nossa árbitra principal, Kátia Koroleva, irá rapidamente inspecionar algo. Manuel Goldberg deve lidar com este aspecto com muita cautela. Manuel Goldberg precisa de dois defensores centrais na sua estratégia para evitar surpresas durante as transições. Coca consegue manter o controle da bola na linha de fundo. Solis tenta passar por ele, mas Manuel impede-o. O Coca não está na mesma página que os outros. Tem estado a discutir com Manuel Goldberg sobre John Solis. Admira muito o que John Solis faz, não só a sua capacidade de marcar golos, mas também a sua capacidade de controlar o jogo. Deu muitas assistências à equipa no ano passado. Agora é a vez de Miami jogar. Passaram 14 minutos e ainda não há pontuação. Morales. Agora é flores de paz. Há uma hipótese de algo profundo. O Morales é um jogador inteligente. É o número 10 do Inter Miami. Pedra demasiado. A atenção de Almaguer e Kovacic é muito grande. Deixa os seus lugares. Isso abre uma oportunidade para Montenegro usar o espaço entre o meio-campo e a defesa, a zona cinzenta. É assim que consegue fazer um remate que acerta no alvo. Manuel Goldberg parece um pouco irritado porque a estratégia defensiva do Orlando City não está a dar os resultados desejados. Quando obrigas o Inter Miami a ficar de um lado, como é que o impedes de mudar de lado? Isso é fundamental. Não deixes a tua defesa enfraquecer. É, o Miami é eficaz nessa situação. Freeman. Passa por um defensor agora. Passa para Sucata. Sessock é quem está a segurar sucata. Continua a não apitar. Há muito jogo agressivo a acontecer. Coca. Solis, Lynn. Apresento-te, Nicholas Sessock, antigo jogador da Universidade de Indiana. Podemos ver qual é a estratégia de Miami quando recupera a posse da bola. Procura passá-la diretamente para um jogador como. Destin tem muita velocidade e consegue ultrapassar os defesas do Orlando. Tem de ser hábil a segurar a bola, atraindo os adversários para junto de si, para que os seus colegas de equipa o possam apoiar. O jogo será um grande desafio para Carmichael e Destin. Estes jogadores podem não ser conhecidos pela sua capacidade de jogar de costas para a baliza. O Orlando City é hábil em manter a posse de bola. É difícil superar uma postura defensiva como a que Miami está usando atualmente. Miami enfrenta equipas com uma pressão mais forte. No passado, esta equipe jogou em Huntsville e certamente em Atlanta. Discutimos sempre que as equipas a este nível tendem a se adaptar a diferentes estilos de jogo. Atualmente, Orlando está a tentar encontrar uma forma de avançar. O Destin está a tentar abrandar o jogo. Destin Casas recebe um lançamento para Miami. É assinalada uma falta. Montenegro perde a bola. Coca olha rapidamente em redor para ver as suas opções. Primeiro. Kotchevski confronta dois defesas. Rivera perde o controle da bola no final. Carmichael passa a bola para Destan e continua a sua corrida. Este é Destin a deixar a bola. Falha o remate de Alejandro Flores de La Paz. Wilfredo Rivera pensou que tinha um amigo, um jogador do Inter Miami, a tentar ajudá-lo a levantar-se. Não tinha? Duas equipas são rivais. Fala o Solis. Lynn. Excelente bola para Freeman. E Tyler Hall aponta a bola para a sua própria baliza. Cole Jensen estava pronto. A estratégia do Orlando City envolve as jogadas de Rivera pela esquerda a partir da direita. Vai sempre para o centro. E isso deixa um grande espaço no lado oposto para Alex Freeman se juntar ao ataque. O lateral esquerdo do Inter Miami Negri deve ser disciplinado no posicionamento. A linha de trás deve evitar ficar muito próxima. Mantenha o equilíbrio. Obrigado. Mais uma vez, James, podes ver o Inter Miami a jogar defensivamente numa posição de bloco baixo. O seu objetivo é frustrar o Orlando City e forçá-lo a cometer erros perto da sua própria baliza. De suas táticas são óbvias. O Inter Miami avança quando os adversários se defendem. Rivera tenta passar a bola para Lynn receber. A bola é passada de volta para Cola Jensen. Tens um novo negócio numa área aberta? Montenegro passa a bola acessa. Cessa. Foi finalista nacional da NCAA em 2022 quando jogou pelo Indiana. Casas. Você só pode mandar isto para uma peça. A bola é deixada, depois remata e vai para o fundo da baliza. Alejandro Flores de la Paz coloca o Miami na liderança 1 a 0. O Inter Miami constrói a jogada com paciência. A bola é passada de um lado para o outro. Destin avança em direção ao poste mais próximo com uma corrida cortante, exercendo muita pressão sobre Salem. Salim não consegue lidar bem com a bola... E Flores de La Paz aproveita para marcar um golo de qualidade... Cessa que é um defesa externo. Quando avanças para o último terço... Crias uma vantagem numérica... Pressionas mais e desorganizas a linha defensiva adversária... Salim sai do seu lugar habitual... Tenta limpar a bola... a terra com o jogador do Inter Miami... Flores de La Paz marca de forma impecável... No minuto. Miami lidera. O Inter Miami não teve muita posse de bola... Nos primeiros 20 minutos do jogo... Mas para uma equipa como esta, só precisa de uma oportunidade. Isto pode acontecer muito rapidamente e acontece mesmo em frente ao guarda-redes do Orlando, Javier Otero. Miami está a liderar com um resultado de 1-0. Isto mostra como a equipa do Inter Miami está confiante em não controlar a bola durante a maior parte do jogo. O momento chave de Federico Higuaín. O plano de jogo foi executado na perfeição. Que precisão podes ter quando te aproximas da baliza no último terço? Destin, Carmichael e Flores de La Paz, os três atacantes, estão a causar muitos problemas à equipa do Orlando City durante as mudanças de estratégia. A próxima tarefa do Miami é defender a sua posição. Ainda temos muito tempo pela frente neste jogo. O Orlando tem muitos jogadores talentosos. Mas é uma excelente visão para o Miami ver seu artilheiro, Liano Alfonso, que também tem o maior número de gols na liga, marcou quatro gols este ano. Nenhum outro jogador marcou um golo, exceto o Morales. Ele não estava em campo neste momento, por isso é bom ter outra pessoa a substituí-lo e a marcar um golo. É bom ver-te. A defesa é necessária. A bola ela é colocada na área por Ty Barton, e Orlando, sempre uma ameaça, tem um canto. O Orlando tem dominado a posse de bola, especialmente no meio campo. O que é que eles devem fazer no terço final? Não colocar o Jensen numa situação difícil. As bolas paradas ajudam a recuperar o controle quando o jogo regular não cria oportunidades. Sforz Rivera tenta fazer um passo preciso para a pequena área perto da bolisa. Escolhe jogadores como Freeman e Kibanguchi. Kibanguchi Freeman. Talvez eles te tenham ouvido. Mencionaste-os. Vamos um empate. Freeman chuta a bola por cima da rede e é um pontapé de baliza para, que, para a equipe de Miami. Uh, isso pode ser uh, frustrante para Federico Higuain, porque uh, ninguém o estava a defender. A bola foi muito simpática para Alex Freeman, uh, tendo em conta a sua difícil técnica de se inclinar para trás e bater a bola com um corte para baixo. Foi por isso que a bola passou por cima da trave. Mais uma vez, vemos como a equipa do Orlando City pode ser perigosa, especialmente em oportunidades de bola parada. É o 25º minuto do jogo e o Miami está ganhando de 1 a 0 do Orlando no MLS Next Pro Play. Vamos estar na Generation Adidas de 2024. Taça. Hum. uma demonstração única do MLS Next Pro na MG Academy. E uma falta para lá da linha central com Carmichael a cair. Obrigado, Rick Morales está a virar. Vai haver um pontapé livre agora. Enquanto a equipa do Into Miami se prepara para este livre, estou aqui com o Rick e a Ali Kurtz. Ali, obrigado por te juntares a nós hoje. Agradeço o convite. Sinto-me feliz por estar aqui. Vamos assistir a este pontapé livre do Into Miami. Flores de La Paz já marcou um golo. Começa a próxima fase do jogo com um passe. Orlando bate na bola, impedindo o golo. Consigo sentir a tua emoção ali e partilho a tua alegria. Foi bom. A bola estava a 40 metros de distância. Uma grande visão. Tenta levar a cabo uma estratégia. Quase que conseguiste levar a cabo a tua estratégia. Muito emocionante. Tem cuidado, Rick. Ele pode tomar a tua posição. Inovação. Jaqueline cabeceia a bola ao poste da frente. Voltaremos a jogar depois da queda de Miami. Obrigado por te juntares a nós ali, como já foi dito. Concentra-te neste tipo de jogo é fundamental. Qual é a importância para os jovens jogadores uh, de observar estes jogadores uh, experientes em ação? Esta é uma oportunidade excepcional de ver tudo o que esperas, especialmente porque nos esforçamos para desenvolver jogadores, sobretudo na Generation Adidas Cup. Aqui temos os melhores jogadores do país, o que torna tudo ainda mais valioso. Houve alguns jogos excelentes ao longo da semana, por isso é crucial que estes jogadores vejam como é o próximo nível e o próximo passo. Muitos jogadores estão no banco de reservas ou jogando nos clubes da MLS Next. Temos alguns jogadores da MLS que estão aqui por empréstimo, e, naturalmente, há também alguns jogadores do MLS Next Pro. Isto cria uma mistura versátil, que é muito importante para os nossos objetivos. É agradável de ver e discutir. Podes falar sobre a MLS Next Pro, os avanços dentro e fora do campo e a mentalidade por detrás da experimentação de coisas novas? Temos IA em diferentes idiomas, rastreamento de jogadores e outras inovações. Podes falar sobre a evolução do MLS Next Pro e a liberdade de experimentar novas ideias? Sim, estamos a tentar expandir o desporto. Estamos a fazer todos os esforços para ajudar no crescimento dos jogadores e proporcionar-lhes uma plataforma onde possam atingir todo o seu potencial. A inovação é um objetivo fundamental no nosso trabalho aqui. Introduzimos novas regras nas últimas épocas. Aguardamos as novas regras. Esta época na MLS, estou entusiasmado por ver estas regras implementadas, pois são uma forma de melhorar e crescer. O progresso vem da tentativa de novos métodos. Por isso, queremos experimentar novos métodos numa competição aqui, onde temos uh, os MLS Next Clubs na Generation Adidas Cup para ver os resultados e testar diferentes técnicas no ambiente real. Aí vem ele e o Tarôsukata. Acho que ele podia ter usado um pouco mais o pé esquerdo, mas optou por usar o pé direito no lado esquerdo. Aí tens como jogador canhoto, talvez o favoreça as ancas enquanto fazes. Mas para melhorares e evoluíres, tens de tentar novas técnicas de forma genuína. E esse é um aspecto importante do que estamos a fazer com a MLS Next Pro. Estamos a testar novas tecnologias neste jogo. Formas de melhorar o teu desempenho. O dispositivo de desempenho que estamos a examinar irá ajudar no rastreio e na análise de dados. Estamos entusiasmados com isto. Esta é uma parte importante do nosso trabalho. Estamos entusiasmados por podermos fazer isto hoje. Ali Curtis está aqui. Ali... Quando consideras não só a inovação em termos do que estás a fazer nestes jogos, mas também a inovação em termos deste torneio, é muito importante. Este remate acerta no poste de Wilfredo Rivera. Mas quando pensas neste torneio e no crescimento que ele representa, imaginas como teria sido ter um torneio como este quando jogavas e o que isto significará para os jogadores mais jovens ao longo do tempo. Penso que isto é uma clara indicação de crescimento real. É particularmente notável quando colegas jogadores que estão agora envolvidos em competições, torneios ou níveis profissionais elogiam as novas iniciativas, dizendo que gostariam que estas existissem quando estavam ativos. Isto mostra a riqueza de oportunidades que existem atualmente. É espantoso. Desculpa, eu estava a ver os acontecimentos. Aceita. Jack Lynn, que recebeu a bota de ouro no ano passado na competição MLS Next Pro, quando jogava pelo Orlando, surpreendentemente não conseguiu marcar desta vez. É muito raro ele falhar um golo. Esta é a essência do nosso desporto. É, o time do Orlando atualmente em campo é composto por uma boa combinação de jogadores, tanto da MLS quanto da MLS Next Pro. E essas oportunidades, claro. Os homens são muito importantes para o desenvolvimento da próxima geração de jogadores. Este é um passo significativo para nós e ainda temos muito trabalho a fazer. Mas esta é a primeira vez que nos integramos com o Next, desta forma, na Generation Adidas Cup. Por isso é um bom começo. Esperamos mais desenvolvimentos positivos, especialmente desde que te envolveste. Já viste jogos da Taça H? Podes partilhar as tuas ideias? O que é que notaste? O que gostaste? O que te impressionou? Estas equipas são da MLS Next e de outras áreas? Podes partilhar a tua opinião sobre as observações da semana? Tive o privilégio de assistir a jogos profissionais e de jovens em vários países. E a partir dessas experiências, desde o continente africano até a Europa, uh, América do Sul e aqui na América do Norte, este é talvez o melhor torneio para jovens na América do Norte e possivelmente até a nível mundial. Uh, este torneio é bem gerido, uh, as equipes são de alta qualidade uh, e os jogadores são muito dedicados. É um torneio verdadeiramente excelente e ainda há potencial para o tornar ainda melhor. Esta é a primeira vez que incluímos o Next Pro no torneio. Este torneio é uma excelente oportunidade para todos os envolvidos. E o último ponto que quero discutir é... Qual poderá ser o próximo passo? Ou será que poderia haver uma oportunidade de envolver algumas das novas gerações ou algumas das equipas da MLS GO neste evento? O que achas que poderia ser outra forma de expandir este evento e a MLS como um todo? Acho que a Adidas tem sido um excelente parceiro. Precisamos de analisar e discutir o que funcionou bem e o que não funcionou num laboratório. Mas acredito que o mais importante é focar este. Da ênfase ao futebol de qualidade no campo. A concentração no futebol leva a resultados positivos. E temos a combinação certa de equipas. É variada e abrangente. Temos equipas de diferentes regiões. Falei com uma pessoa recentemente. A equipe sul-coreana demonstrou grande habilidade em campo. Por isso, é fundamental concentrarmos-nos em melhorar a qualidade do futebol, selecionar as equipas certas, combinar vários estilos de jogo e de treino e desenvolver estratégias de jogo eficazes. Melhorar a qualidade do futebol conduzirá a resultados positivos. No entanto, penso que já estamos numa posição forte porque este torneio é excelente. Obrigado por participar no debate. Ali Curtis da MLS junta-se a nós na Taça GA. Obrigado. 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 É o minuto 31. Miami está a ganhar a Orlando por 1-0. O golo foi marcado por Alejandro Flores de La Paz aos 22 minutos. O Orlando teve algumas oportunidades, mas o jogo defensivo do Miami foi muito forte. Ombro direito, correto. Alexander Freeman tenta mudar a direção da bola, mas não consegue, e agora será escanteio. Nos últimos 10 a 15 minutos, o Orlando City uh, tem colocado muita pressão no Inter Miami na sua defesa. Falta lhes o toque final para marcar. Rivera e Jacqueline tiveram algumas boas oportunidades para marcar. Já há empurrões na grande área. Nabiki Banguti é fisicamente grande. Um jogador do Inter Miami está agora lesionado e no chão. Franco Negre ajuda-o a levantar-se. E o Taro Sukata está prestes a bater o pontapé de canto. A bola está em jogo. Freeman não consegue direcionar a bola para o gol, pois ela bate em algo na sua frente. Orlando bate o escanteio novamente. E o Tarosukata está novamente envolvido. Desta vez, Tyler Hall consegue segurar a bola com sucesso. Terceira oportunidade aqui. A bola foi chutada do canto para Orlando. cada entregou a bola. Freeman consegue controlá-la. A bola está fora de jogo. E agora surge uma quarta oportunidade. A equipe de Miami está a levantar as mãos, perguntando-se quantas mais oportunidades terão. O Orlando faz um passe curto. É o Jorge. Alan McGuire. A bola passa para o outro lado. Kevin Gucci. John Solis. A bola volta para a sacata, mas passa por cima da sua cabeça e sai para um pontapé de baliza. Se és o Federico Higuaín, deves estar muito contente com os esforços defensivos. a prontidão para não perderes o teu marcador individual e para ganhares a primeira bola que é lançada para uma área perigosa. No início do primeiro tempo, vimos um jogador do Miami perder melhor a marcação individual. Esta parte do jogo é patrocinada pela Orlando Health. Faz uma boa escolha. 38 minutos do jogo. Miami com o golo mais longo da primeira parte. Alejandro Flores de La Paz com o golo. Teso que enviou a bola para uma área de risco. A bola foi defendida por Salim, mas só chegou até de La Paz. Galo, gola, Solus. Orlando acerta um lançamento. Boca para E o Taro Sukata a ter de enfrentar muito contato físico. A bola é lançada para Orlando. Rick, quero fazer-te uma pergunta sobre a frequência com que vês muitos puxões de camisa. Como é que lidas com isso enquanto jogador do lado atacante? Acho que a se está a safar com muito contacto físico. Já ouvimos usar as mãos antes. O medo no jogador do sucata faz-te pensar que, se entrares em contato com ele, vais ao chão. É quando usas as táticas obscuras do jogo para forçar a decisão do árbitro. Isso aconteceu no início do primeiro tempo, dentro da área de 18 metros. Sucata tinha uma mão na camisola. Agora, neste lance, o jogo está a ser jogado entre Gutsalim e Coca, que estão a passar a bola para trás. Esse jogador é o Kibangut. Foi uma boa previsão. O Intumeme teve um desempenho maravilhoso. Agora é com a vez de Salim. Em vez de limpar, passa a bola a Solis. A defesa está muito calma. Coca moves para o espaço aberto. Agora Jacqueline encontrou Almaguer. Todos os 11 jogadores do Orlando estão agora na metade atacante. O jogo pode ser mais rápido se fores o Orlando com corridas desinteressadas. Tu és Jacqueline S. Rivera. Corres em direção à bandeira de canto. Afasta um dos defesas centrais. É a tua jogada secundária. Preenchendo o espaço que deixaste. Precisas de um ritmo melhor. Fase de ataque do Orlando City. Tudo o que aconteceu foi na frente do Inter Miami. Coca coloca a bola na área. Bola solta. Então Jansen lida com ela. Coca tem uma boa ideia. Coca bate a bola com muita velocidade e curva. Isto causa confusão mesmo em frente ao guarda-redes do Inter Miami. Jansen move-se com confiança. Podes ver claramente. O lateral direito, Alex Freeman, está envolvido a cerca de 7 metros da baliza que está a defender. Ele tem sido a saída de bola do Orlando City no lado mais fraco. Marcou vários golos na época passada, junta-se de bom grado ao ataque. Eles têm uma grande equipa que também sabe jogar futebol. Paulo passa a bola a Negre. Morales avança a bola. Salinha é o primeiro a tratar desta situação. Apesar de Miami não ter tido muito tempo de controlo da bola, tem sido uma ameaça quando a tem. Cezac passa a bola para Montenegro. Agora, casas. Com o fim da primeira parte, Lembra-te de visitar mlsnextpro.com para veres as opções de idiomas diferentes para veres este jogo em transmissões alternativas. Bola empurrada para a frente. Destan perde o equilíbrio. Federico Rigain faz uma estratégia tática interessante com os seus dois defesas exteriores. Avança e se espalha na linha defensiva do Orlando City. Negre aproxima-se. Vai para o centro. Dá a a liberdade de trocar de posição. Se fores do Orlando City, a comunicação e a forma como passamos os jogadores tem sido boa até agora, e eles não estão enfrentando nenhuma ameaça significativa dos jogadores de ataque do Inter Miami. Destin Lin ganha a posse da bola e dribla para fora de jogo. Esta parte do jogo é te apresentada pela Inter Company, a futura aplicação financeira, tudo em um e fornecedora financeira oficial do Orlando City. Agora há muito espaço livre para Freeman correr. Como jogador do Orlando City pressiona mais o Inter Manda na bola rapidamente para a área de 18 jardas, depois passa a bola para trás. O Inter Miami agora pode posicionar seus 11 jogadores atrás da bola novamente. Sucata move-se para dentro da área. E olha quem está perto da baliza, Tyler Hall. Era o jogador em que nos estávamos a concentrar e por uma boa razão. Vê as habilidades de sucata Pará-lo sozinho é difícil. Um simples movimento de ombro ajuda. Aponta para a baliza à beira do campo. Como mencionaste, James Tyler Hall assumiu a posição perfeita. E Solis. Recebe o primeiro cartão de penalti deste jogo. Um pequeno erro apanha o desprevenido. Balomos mostra grande movimentação. Repara como posiciona o corpo uh, em relação ao jogador e à bola. Esforça-se demasiado para corrigir o seu erro e recebe agora um cartão amarelo. Isto acontece mesmo antes do intervalo. O quarto árbitro anuncia um mínimo de um minuto de prolongamento na primeira parte. A bola é lançada rapidamente. Into Miami faz um lançamento. Eles vão bater o pontapé de canto lentamente. Maguer mantém bem a posse de bola. Esta parte do jogo é patrocinada pela Walt Disney World, o lugar mais encantador da Terra. Isso é certamente verdade. A primeira parte está a terminar. O Miami, que não teve muito controle da bola, conseguiu marcar um golo na primeira parte. Completamos 45 minutos de jogo, faltam outros 45 minutos e o Orlando vai para o intervalo a perder para o seu rival da Flórida. É o intervalo da Taça do Disco Geração D 2024. A apresentação da MLS Next Pro. Em breve. Vamos falar com Federico Higuaín sobre o excelente desempenho da sua equipa na primeira parte. Estou muito entusiasmado com esta oportunidade. Muito bem então. Prepara tudo. Seja bem-vindo, Federico. Obrigado, treinador. Grande primeira parte para a tua equipa. Apesar de ter menos posse de bola na primeira parte, a equipa conseguiu marcar um golo. Jogar este tipo de jogo não é fácil. É um jogo direto e um jogo clássico. Por isso, penso que foram 45 minutos muito intensos para ambas as equipas. Os jogos não duram apenas 45 minutos, por isso, temos de continuar a lutar na segunda parte. Para os próximos 45 minutos, o que é que queres que a tua equipa faça melhor? Precisamos de manter os níveis de energia elevados, porque este jogo assim o exige. Precisamos de ser organizados na nossa abordagem defensiva e jogar a um ritmo rápido quando recuperarmos a posse da bola. Muito obrigado. Obrigado a todos. Obrigado pelo teu tempo. Vamos fazer uma pausa e regressamos para a conversa do intervalo da Generation Adidas Cup 2024. Obrigado. Matheus, pode ser mais clara? Bem-vindos à Liga MLS Next Pro. Um evento especial na Copa Adidas geração 2024. O Inter Miami lidera por 1x0 contra o Orlando City B. Temos um convidado especial conosco, Charles Olchek. Obrigado por te juntares a nós. Estou aqui convosco, cavalheiros, neste dia especial, possivelmente o primeiro de muitos. Quando consideras o significado de todo este programa. Por que razão se joga este jogo aqui neste evento? A Generation Adidas Cup é um evento importante para nós da Major League Soccer. Agora podemos integrar a MLS Next Pro neste evento. Uh, toda a energia e oportunidades criadas por este evento são muito benéficas para o que estamos a tentar alcançar. Ter várias MLS Next Academies e equipas de todo o mundo a virem testemunhar de perto o nível avançado de jogo é uma oportunidade maravilhosa para eles. Benjamin Kramowski chegou. E completou todo o programa de treino. Os jogadores da Academia de Weston estão aqui para ver o seu modelo ao vivo e em pessoa, a uma curta distância. Não pode fazer isso todos os dias. Não está em campo, mas pode entrar no segundo tempo. Jack Link ganhou a bota de ouro em 2021. Em 2023, uh, talvez tenha algumas oportunidades na segunda parte. Mas, dando um passo atrás, temos os melhores clubes de todo o mundo reunidos na IMG Academy, na Flórida. É o que consideramos o evento internacional de futebol juvenil mais importante do mundo atualmente. Embora este evento já se realize há muitos anos, ainda há muito mais que podemos fazer e estamos determinados a fazê-lo. Os jogos da Liga MLS Next Pro mostram as nossas capacidades. Estamos no terceiro ano da Liga MLS Next Pro. Podes dizer-nos o que te agradou nos dois primeiros anos e o crescimento que esperamos para o terceiro, quarto, quinto e seguintes anos da Liga MLS Next Pro? Pode crer. O primeiro ano foi cheio de entusiasmo, cometemos muitos erros, uh, mas também fizemos muitas coisas corretas. O nosso objetivo era estabelecer uma base sólida que nos trouxesse sucesso no futuro. De muitas perspectivas diferentes, a segunda época não podia ter sido melhor. Mas não estava previsto que a MLS Next Pro Cup fosse realizada em Columbus durante dois anos seguidos. Não esperávamos isso quando começamos a época passada e mesmo durante os playoffs. Voltamos ao campo lower.com celebrando maravilhosamente. Desta vez, festejamos um novo campeão, uh, o Austin FC2, que venceu quatro jogos seguidos fora de casa. Isto nunca tinha acontecido na MLS e muito menos na MLS Next Pro. Já estamos na terceira ou quarta semana. Na terceira época, temos duas novas equipas independentes que estão a ganhar jogos e têm um forte apoio dos adeptos. Estivemos em Chattanooga para o seu primeiro jogo em casa na MLS Next Pro. E o ambiente foi fantástico. Estaremos em High Point, na Carolina do Norte, para o primeiro jogo do Carolina Course a 1 de junho, e estamos muito ansiosos por isso. Temos vindo a anunciar novas equipas independentes em todo o país, e isso vai continuar. Temos muitos projetos interessantes em curso. É um sucesso do ponto de vista dos jogadores. Recentemente fizemos a nossa novencida contratação para a primeira equipe do Next Pro. Uh, os treinadores do Next Pro estão a ser contratados pelas equipas da uh, MLS. Uh, por exemplo, o Laurent Courtois, em Montreal, é um deles. Do próximo profissional para a configuração do MLS. Estamos a fazer progressos, mas estamos apenas a começar. Sim, pensa nisso. É como o Henrique Duran a passar da equipa secundária do LFC para a equipa principal. Uh, os jogadores de todo o mundo que estão a fazer grandes coisas. Paul Rothrock, né, que passou da segunda equipa para o Seattle e isto está a acontecer em toda a liga. Ao considerares o desenvolvimento desta liga, mencionaste o Carolina Core, mencionaste o Chattanooga e estas outras equipas independentes. Como é que selecionas os mercados? Muitos mercados na América continuam inexplorados. É uma altura muito empolgante para estar no topo desta liga e também para avançar. Temos uma grande equipa com Ali Curtis e Brooke Gardner. Mark Dos Santos e Gordon Bankston reuniram-se recentemente com um grupo de dirigentes das nossas equipas da MLS. Estes dirigentes estão concentrados no desenvolvimento dos jogadores. Sabemos que ainda há muito a ser feito. Referimos-nos à MLS Next Pro como uma oportunidade para jogadores, funcionários, treinadores, empresários e qualquer pessoa que queira entrar no futebol. Acreditamos que esta liga pode ajudá-los a provar a si próprios e aos outros que estão prontos para a fase seguinte. Este é o principal objetivo da MLS Next Pro e é isso que estamos a conseguir. Estamos na terceira época e temos muito mais para alcançar. O nosso objetivo é introduzir o futebol profissional em novos locais, dedicando tempo a isso. Temos visitantes da Flórida que estão a considerar a possibilidade de introduzir a MLS Next Pro na sua área. Estamos entusiasmados com os acontecimentos de hoje e do futuro. A vencedora da bota de ouro, Jacqueline está a jogar na partida. Disseste que ele podia ter mais oportunidades. Yuri Tavares faz a transição do Crown Legacy. Progride e marca um golo num dos seus jogos com a equipa principal em Charlotte. Estamos muito satisfeitos por te ter aqui. Muito obrigado. Obrigado por te juntar a nós. Agradeço-te. Obrigado ambos. Uh, Agradeço-te. Vamos fazer uma pausa. Voltaremos depois do intervalo para falar sobre a situação da Taça Adidas. Obrigada. Obrigado. Muito bem, loja MLS, quero algo novo e limpo. Vamos ver o que tem. Preciso de um bom ajuste. Disto. Gostas deste? Fica-te bem. Sinto-me muito frio. O que achas disso? Na academia IMG, durante a Taça Jai, temos de falar sobre a Taça Já. Resumo dos acontecimentos desde que chegaste a Bradenton, Flórida. Estamos em minoria. Desculpa, ouve meu amigo. Estás em desvantagem numérica. Para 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 é suficiente, é suficiente, é o suficiente. Anda kalau di... John Book, a equipe de futebol Hyundai Motors, está a passar para a próxima fase. Amanhã haverá quatro jogos, envolvendo jogadores com menos de 15 e 17 anos. O último jogo do dia será entre as equipas de sub-17 da Hyundai Motors e da Philadelphia Union. Promete ser um jogo importante. O Philadelphia Union é o campeão de futebol de sub-17. A equipe de John Book tenta destronar os campeões, os habilidosos Philadelphia Union. Estes jogadores incluem Jamir Johnson, Annie Said e Kevin Sullivan. Estou entusiasmado com este jogo e com o resto. Antes de continuarmos, vamos fazer uma pausa e voltaremos com mais conteúdo. Retomaremos as atividades do intervalo no próximo jogo da Major League Football, na Taça GA. Obrigado. É o intervalo entre o Orlando City B e o Inter Miami, com o Miami a vencer o Orlando por 1 a 0. James Hadnott junta-se ao treinador Manuel Goldberg e a Rick López Espen. Treinador, o que te agradou e desagradou na primeira parte? Não gostamos de ter perdido um golo situacional e de ter permitido um golo. Podes crer. Depois queríamos que o jogador identificasse um determinado objetivo. Só precisamos de um pouco mais de prontidão quando a bola é chutada para a área, mas não mais do que isso. Qual foi a tua mensagem para os avançados para envolverem mais a Jacqueline que marcou na Major League Soccer? Seja assertivo na área e usa as grandes áreas para o envolver, sem dúvida. Obrigado, treinador. Vamos fazer um intervalo e voltamos para a segunda parte. Orlando versus Inter Miami. Um. Acompanha-me de volta. Entra em Miami e Orlando. Segunda parte, ação MLS Next Pro entre estas duas equipas da conferência este. Miami com um golo de vantagem sobre Orlando após uma parte de jogo. O Orlando está de camisola roxa e calções roxos. E entra em Miami com os tops brancos e as calças brancas. Além disso, podes ouvir este jogo em várias línguas se fores a mlsnextpro.com. Graças a IA. É a primeira vez que um jogo profissional pode ser ouvido em várias línguas através da IA. Estás muito entusiasmada com esta inovação. Orlando tenta começar forte no segundo tempo. Alexander Freeman a passar pela defesa. A bola é afastada pelo jogador Nicolas Sessock do Inter Miami. Kibanguti tenta o passe, mas não consegue alcançar Jaclyn. Morales manda a bola na direção de SESOC. SESOC. Olá, olá. Tivemos a oportunidade de falar com Manuel Goldberg. Perguntei-lhe o que queria melhorar um pouco no último terço do jogo, na segunda parte. Diz que precisamos de mais movimento. Queria mais agressividade de Zucota, Rivera e Jaqueline. Como era a bola quando lhes era passada? Mostraram paciência. Controlaram muito a bola, mas o que fizeram com ela? Essa é a questão. Eles podem jogar mais alto no Orlando City? O Inter Miami está novamente a usar uma estratégia defensiva profunda. Freeman, um jogador do Orlando, que é um jogador da casa, está agora a dar a bola a outro jogador. Ó, oh, agora tens uma boa oportunidade para Alejandro Flores de La Paz. Hoje marcou um golo. Javier Otero voltou à sua linha de baliza e conseguiu parar a bola, mas o remate não foi muito forte. Era disso que eu estava a falar, James. Como defesas centrais, Salim e Kibunguchi vão controlar a bola com frequência. Não fiques demasiado confortável e descuidado, pensando que tens muito tempo. Flores está a pressionar muito. O jogo ainda está parado. O seu primeiro toque foi fraco, o segundo piorou o ângulo de remate. Continuar a conduzir em direção à baliza. Deslocar-se para o lado reduz as oportunidades de golo. Esta situação torna a tarefa de Otero muito mais simples. Se te aproximares. O guarda-redes tem os dois lados da baliza para defender o remate. Wilfredo Rivera comete uma falta. Não há substituições na equipa. No início da segunda parte, é importante referir que John Solis recebeu um cartão amarelo no final da primeira parte. É o único jogador com cartão amarelo. que passa a bola a Lin, mas Lin é constantemente bloqueado por muitos jogadores adversários. Controla a bola. Este é definitivamente um tópico que Federico Rigain discutiu com a sua equipa. Lin é uma jogadora conhecida por marcar muitos golos. Na época passada, quando jogava no Orlando, marcou 19 golos. O mesmo número que Remy Cabral e Matthew Myers, o que lhes valeu a bota de ouro. Cabral do Colorado fez parte da equipe vencedora da temporada regular da Conferência Oeste e Myers jogou pelo NYCFC. Lin recebeu o título de MVP do MLS Next Pro 2023. Tsukada avança com a bola. Nicolas Sessac controla a situação. A decisão do árbitro. Orlando. Vai cobrar o livre Alguma incerteza O Orlando não estava a fazer avançar os seus jogadores Agora podes ver o Alexander Freeman e o Bobby Kibanguchi São jogadores altos Rivero avança com a bola Não passa pela primeira linha de defesa que é Carmichael Almaguer usa a cabeça para passar a bola a Montenegro para Miami. Montenegro. Testa! A bola cai. O remate é bloqueado. Carmichael teve uma oportunidade. Repara na ameaça que é clara para o Inter Miami durante os momentos de transição rápida. Regressa a Montenegro. Em Miami estão a tentar mudar completamente o jogo da época passada. A bola está perdida. Este é Jack Lynn, um defensor da primeira ronda. Lynn! Aquele pontapé foi demasiado forte. Não conseguiste manter a bola baixa. A bola está fora de jogo para um pontapé de baliza. Faz uma boa jogada para escapar ao seu defensor individual um pouco imprevisível. Não consegue virar o corpo e ficar de frente para a baliza porque não tem a habilidade necessária. Ele é eficaz a 25 metros da baliza. Jack Lean está ansioso por marcar no jogo de hoje. Com base nessa ideia, a equipe do Inter Miami pretende mudar completamente o seu desempenho em relação à época passada na Conferência de Leste. A equipe tem melhor desempenho em 2024. a equipe ocupa atualmente o quinto lugar há duas semanas e pretende melhorar a sua posição na classificação da conferência leste que Bangute reage bem quando sente o contato e cai no chão o árbitro mostra o cartão amarelo para santiago morales Federico Higuaín, o capitão da equipa, recebeu um cartão amarelo no final da primeira parte. Federico Higuaín enfrenta um desafio de disciplina como meio-campista central da Inter Miami. James, repara como a Jacqueline é número 9, você está de lugar para o fundo do campo. Outro jogador tem de cobrir as posições dos defesas centrais. Não existe uma ligação forte entre Sudaka, Rivera e os outros três atacantes. É bom que o teu jogador número 9 ajude na armação. Mas alguém também deve representar uma ameaça movendo-se verticalmente. Morales fez uma excelente jogada. Tentou uma troca de passes. Anda lá. Freeman sai pela porta das traseiras para Manuel Coca. Consegue manter a bola em jogo perto da linha. Revê o posicionamento dos jogadores do Orlando City. O lateral direito Alex Freeman junta-se ao ataque. Procura uma vantagem neste lado do campo. Manuel Goldberg. A bola vai rolar e o Orlando vai marcar um pontapé de canto. Esta parte do jogo é patrocinada pelos concessionários Audi da Florida Central. Para veres grandes ofertas, vai a Audioffers.com. Estamos no 56 minuto do jogo. Miami marcou um golo na primeira parte do jogo. Alejandro Flores de La Paz. O Orlando está a preparar uma jogada de bola parada. O Taro Sucata chuta uma bola para fora da baliza, que ressalta da área e passa por cima da cabeça de Manuel Coca. Coca, o homem que a está a perseguir. Agora Jorge Almaguer tem a bola. Está mesmo dentro do meio campo? Este jogador é o Wilfredo Rivera. O jogador move-se. Rivera. E essa ação vai obrigar Jensen a fazer uma defesa. Rivera fez uma grande tentativa Não há ninguém do Inter Miami O espaço não está fechado Remata rapidamente se tiver oportunidade Aponta para o canto superior Jensen fez uma excelente defesa Jensen salva com o um punho Um canhoto na direita pode cortar para o centro Tem preferência pelo seu pé esquerdo Ele pode vencer-te num contra um ou com jogadas Isso demonstra a tua habilidade A bola move-se para fora a tentativa do Kevin não foi bem sucedida contra o Destain. Marca o bem. A bola está a sair para um lançamento. Parece que Rivera estava na espera que alguém se aproximasse dele, mas assim que viu o espaço uh, disponível, um jogador do seu nível não precisa de ser uh, encorajado. Esta é uma boa jogada, porque se fizeres parte de Miami e ele voltar a ocupar aquela área, serás obrigado a sair. Eles derrotam-te passando a bola rapidamente. O Inter Miami enfrenta uma tarefa importante. Pois Gossés e Montenegro precisam de recuar e cumprir as suas responsabilidades defensivas, mesmo à frente dos quatro jogadores da defesa. Livre. O Freeman é muito ativo. Agora é o Lin que tem a bola. Lin manda a bola para a área de gol. A bola sai ao lado. O perigo de Jack Lin é claro. Mas dá crédito a Barton pela sua defesa. Aproxima-se para bloquear o ângulo. Dois jogadores do Inter Miami defendem contra o atual vencedor da chuteira de ouro. Afasta-te da baliza. É um desafio dirigir o remate com precisão. Negri inicia o contra-ataque para Miami. Pede o controle. Agora John Solis está em posse para Orlando. Uma intercessão limpa. Que Banguti empurra Morales para longe da bola. Carmichael não acertou na sua ação. No 2 VS 1, um, Kibanguti deve empenhar-se totalmente. Executa a jogada então. Atua sozinho ou começa a jogada mais cedo. Valoriza os esforços do jovem. Que antecipa a jogada na perfeição, manipula o seu corpo e bloqueia Morales com sucesso. Este é o Salim. De momento estão a esticar as duas pernas. Salim consegue levantar-se e caminha para recuperar. O capitão Morales está atualmente sob um cartão de aviso. Kaczewski, liberar. Fala, Sukata. Serviço impressionante. No início do ano, marcou um golo de livre. O Orlando está agora a segurar a bola com paciência e Morales tem de ser cauteloso. Tem um cartão amarelo. 64º minuto do jogo. Miami está a ganhar. Atualmente lidera por um zero sobre o Orlando City. Orlando tem uma oportunidade para um pontapé livre. Rivera fica atrás da bola. Eles estão a tentar marcar um ponto para o Orlando. A bola move-se rapidamente, mas não passa por Carmichael. Carmichael passa a bola a Kazewski. Almaguer está pronto. Aponta para a área. Se só cabeceia a bola. Esta é a terceira vez que o Orlando City não consegue para ultrapassar a primeira defesa. Que bangoche está prestes a receber um cartão amarelo. O Orlando City tem hipóteses de marcar. Aumenta ligeiramente a altura do teu serviço para dar aos teus jogadores altos uma melhor oportunidade. Muda a defesa central. Retira a Carmichael. recebe um cartão amarelo. Amigos e colegas, esta semana juntam-se a nós Will Gordon e Lucy para o capítulo 4, Nabi kibutz Boots. Enquanto o Inter Miami controla a bola, Luiz Mussi, vice-presidente executiva de operações de futebol do Orlando City, junta-se a nós na transmissão. Bem-vindo à nossa transmissão aqui na Taça GA. Muito bem. Muito obrigado por te juntares a nós. Estás a ver a tua a tua equipa em Orlando neste momento? Houve um golo de mão de Wilfredo Rivera. Ao ver -se esta equipa, sabemos que os jovens estão a jogar na Taça GA. O franchise é excitante agora. Sim, claro. É uma ótima altura. Adoro estar aqui. O torneio é sempre ótimo. Há muitas equipas boas aqui. É um. Reencontra muitas pessoas que já não via há algum tempo. É uma grande oportunidade para as crianças competirem contra boas equipas daqui, da Major League Soccer e até de outros países. Fala sobre o percurso de progressão da academia para a equipe profissional seguinte e para a equipe principal. Pensa na Jaqueline, que marcou no seu último jogo da Liga Principal de Futebol. Podes explicar o processo de, de pensamento de todo o clube, de cima a baixo, o caminho de desenvolvimento e como é que oferece esperança aos jovens jogadores? Sim, somos um clube muito integrado. Treinamos ao lado destes jogadores, os nossos treinadores participam frequentemente em reuniões com o treinador da equipa principal. Há sempre uma oportunidade para os jovens jogadores subirem e, como referiste. Os rapazes estavam a tentar estabelecer-se na equipa principal. Esta era a oportunidade que tinham de vir, mostrar o que sabiam fazer e ganhar minutos. Assim que chegam, Jacqueline, que foi o melhor marcador durante dois anos consecutivos, tem a sua oportunidade de marcar um golo. Ele marcou outro golo, foi um golo contra, mas a Jaqueline influenciou-o. Por isso, ter um percurso de desenvolvimento claro é muito importante para nós. A Major League Soccer faz um excelente trabalho ao dar oportunidades a todos para desenvolverem os seus jogadores. Aproveitamos esta oportunidade ao máximo. A academia vai continuar a produzir melhores jogadores. Podemos falar da Jacqueline, mas também devemos ter em conta os outros. Observa o Colin Guskey. É provável que ele marque. Destin marque. Brian Destin marca para o Inter Miami, aumentando a sua vantagem para 2-0 sobre o Orlando. O potencial para um ataque vertical? Destin tem estado ativo hoje. Observa os seus movimentos. Afasta-se do lado direito de Salem. Move habilmente a bola para longe do corpo. Vai ao chão, chuta com força. Um remate forte, a sua jogada levou ao golo. Move-se para um lado menos visível. O lateral esquerdo do Orlando City não se mexe. Vai festejar para o canto. Um gol impressionante de Destin. Brian Destin marca, aumentando a vantagem em dois. Agora, Benjamin Kramansky junta-se à equipa do Inter Miami. O Inter Miami está a fazer algumas mudanças de jogadores neste momento. Regressamos. Luiz Muzi ainda está aqui conosco e não está contente por a sua equipa ter permitido este golo. Mas quando pensamos em jogadores mais jovens que estão a crescer nas suas carreiras, especialmente os da academia, Colin Guskey marcou um golo no seu primeiro jogo, que foi o golo da vitória contra o Atlanta. Também podemos ver um jovem jogador como Alexander Freeman, que já jogou ao nível da equipa principal. Diz que a academia está a funcionar, mas o que é que está estás a tentar ver nestes jogadores para o para os fazer subir na, na hierarquia e tu sabes que tens a oportunidade de os ver todos os dias por isso o seu desenvolvimento é algo que com a primeira equipa e com o apoio dos treinadores vemos o seu desenvolvimento todos os dias por isso sentimos-nos confortáveis com a possibilidade de eles poderem a dada altura competir pela primeira equipa e eventualmente até mesmo para Quanto a estes jogadores, exigem uma atenção especial nesta fase da sua carreira. Por exemplo, quando se trata de alguns jogadores como Alex Freeman, há aspectos específicos que se destacam. Freeman é um jogador que tem vindo a melhorar ao longo do tempo. Tem uma grande capacidade técnica e é muito bom com a bola. Um dos aspectos que tem de melhorar é o de se tornar mais defensivo, uma vez que tende a concentrar-se mais no ataque. Apesar disso, é um jogador muito capaz. Muito bom com a bola, por isso acho que ele se enquadra no nosso sistema, pois queremos controlar o jogo, queremos passar a bola e acho que ele está a preparar-se para o próximo passo com a equipa principal. Vou pôr-te um pouco à prova quando falas de um jogador que talvez esteja na juventude e que estás a pensar contratar para a equipa principal, para a próxima equipa profissional, coisas que consideras intangíveis. É uma espécie de acompanhamento do processo de pensamento, de cima a baixo, para contratar um jogador profissional. Sukata segue-o imediatamente. Virar a esquina rapidamente. Discute uma maravilha técnica. Yuta Sukata tira isto rapidamente. A bola é desviada. A bola é desviada para fora. Examina isso outra vez. Kibanguchi cabeceia bem e ganha a primeira bola. No entanto, acho que é Jack Lin que bate no topo da barra e não consegue acertar no alvo. O número 9 faz uma jogada que lhe permite a oportunidade, mas é de esperar que um jogador do seu calibre faça uma pontaria certeira. Jack Lin perdeu uma grande oportunidade. O Orlando teve um dia difícil. Valorizas o progresso observado. Tiveram muitas oportunidades de marcar em pontapés de canto, mas ainda não foram bem-sucedidos. Como estavas a mencionar, Luiz, eu estava a dizer que o Guski é o terceiro irmão da sua família. Já os conhecemos há algum tempo. Vimos-lo crescer de um rapazinho para a pessoa que é hoje. Isto dá-nos a oportunidade de conhecer não só o jogador, mas também a pessoa por detrás do jogador, não é? É uma parte crucial do processo. Pretendemos que os jovens jogadores do sistema não sejam apenas habilidosos no futebol, mas que possuam também boas qualidades pessoais. Um conjunto de competências que podem ser aplicadas da vida para o campo de futebol. É muito valioso ter esses jovens na academia. Podes falar com eles. Tens a oportunidade de conhecer as suas famílias. Esta é uma parte importante do processo. A última pergunta que tenho é: mencionaste vários aspectos, tanto ao nível mais elevado como ao nível mais baixo. Que tipo de felicidade observas, especialmente nos rostos das crianças mais novas, quando competem contra jogadores de todo o mundo num torneio como este? Mas a experiência de ter estado nesse tipo de jogo e de ter crescido é inacreditável. É algo que não tem preço para os miúdos. Boa sorte para o Orlando Claro que não só ao mais alto nível, mas também ao longo de toda a taça GA à medida que o torneio for avançando. A equipe dele está a perder por dois gols a zero. 70 e mil um minuto. Linny não consegue acertar no alvo com o seu remate. Embora o assistente do árbitro assinale fora de jogo, já falamos muito sobre as oportunidades de Jack Lynn. Perde outra oportunidade. Um jogador eficaz do London City bate a bola com força para uma zona de risco. Coca remata com o pé esquerdo, facilitando a tarefa de Jack Jacqueline. Só precisa de apontar para o alvo, virar a cabeça para a direita. O antigo melhor marcador mostra frustração novamente. Sabe que devia ter sido mais preciso para pressionar Jensen, o guarda-redes. Como discutimos, Lin, podemos ver que há muitas oportunidades. No entanto, para um jogador como ele, espera-se que tenha sempre oportunidades porque está a fazer os movimentos corretos, a posicionar-se corretamente, e é apenas uma questão de tempo. Ainda faltam mais de 20 minutos para o fim do jogo. Se estás a gostar deste jogo, amanhã temos muitos mais jogos interessantes. Por exemplo, a Generation Adidas Cup vai ter lugar na MG Academy. Lista dos próximos jogos. O atual campeão Philadelphia Union defronta o Jean-Luc Motors no último jogo do dia. Alvin Sullivan, que está em grande forma, vai defrontar Seong Juk-han, que marcou dois golos no seu último jogo da fase de grupos contra o Houston, conduzindo a sua equipa à fase seguinte. Estás entusiasmado com o jogo de amanhã? O evento está marcado. O Inter Miami vai adotar uma nova estratégia. Agora Ortiz vai juntar-se ao Destan. Eles vão manter uma posição alta e tentar aproveitar os momentos de transição para surpreender o Orlando City. Os dois defesas centrais, Williams e Kim Naguchi, têm de trabalhar em conjunto de forma eficaz. Quando um avança, o outro deve estar pronto para dar apoio defensivo naquela área. Ah, um passe direto do Inter Miami. Está se a até causar muitos problemas à equipa da casa. Murales manda a bola para dentro. Kevin Gucci alcança a primeiro. Morales mantém a bola em jogo, perto da borda do campo. A bola volta para Negre. Casas bate em Morales e depois em Ortiz. E o árbitro assinala uma falta sobre Ortiz. That's pronto. Fala mohammed Freeman. Kochevski. Orlando. Atualmente a perder por dois golos. Solis. Lin. Ele não alcançou a bola. E agora Negri ganha um pontapé de canto. Este é o Tarosukata. Bate o pontapé de canto. Um pontapé passa por cima das cabeças. Mas encontra Katszewski. Tem cuidado aqui. Ortiz passa a bola a Murals. Ortiz, o substituto, recebe a bola. Destan Morales Zucota é agarrado, merece um cartão amarelo Kramaski acaba de entrar em campo Kramaski cometeu uma falta profissional deliberada Sucada está numa encruzilhada na carreira Vamos discutir o processo e o objetivo da MLS Next Pro Começa na MLS Next, passa pela equipa de reserva e agora joga ao lado de um jogador chamado Lionel Messi. Mostra o processo de desenvolvimento que a MLS pretende estabelecer. Trata-se de aproveitar as oportunidades sem hesitação. Aproveita a oportunidade e avança no processo de desenvolvimento, até chegar à seleção nacional. Muitas vezes ouves muitas histórias sobre estes jogadores, especialmente nas camadas jovens, a jogar pela seleção nacional de juniores. Mas ele está a provar a sua capacidade ao vestir a camisola da seleção nacional. Tenho 16 anos e já joguei pela seleção nacional no escalão sênior. É uma história fantástica. Anteriormente, Charles Olchek falou sobre como esta liga oferece oportunidades. Veremos muito crescimento à medida que esta liga e a MLS Next Pro continuarem a desenvolver-se. A atuação de Kramaski foi o início mostra o que vai acontecer ao longo dos anos na MLS Next Pro. Freeman é capaz de controlar a bola. A bola vai para Koczewski. James, concentra-te na estratégia do Orlando City. Envolve apenas a Jacqueline ou a Sucada? Precisamos de mais jogadores do nosso lado como um médio defensivo a avançar? É simples para os dois defesas centrais do Miami trocarem de jogadores e empurrá-los para trás. Precisamos de mais movimento e participantes. Então a situação fica pouco clara é algo que Manuel Goldberg tem de resolver nos 13 minutos que restam. Tsukada tenta enviar a bola para na área, mas ela é afastada mais uma vez pelo Inter Miami. Miami faz um lançamento. Esta decisão do árbitro está a deixar toda a equipa de Orlando no banco aborrecida. Então, Negre e Morales vão ser substituídos. César Avera Reida e Samuel Basabe irão substituí-los. O capitão de equipa que recebeu um cartão amarelo vai abandonar o jogo. Franco Negre é. Demonstra grande habilidade no ataque. Isso também se aplica quando jogas pelo Miami. Este golo foi marcado por Alejandro Flores de La Paz. Brian Destin está a jogar pelo Inter Miami. A equipa procura mais oportunidades. César que percorre uma longa distância. Passa a bola para Ortiz. Agora é a vez de Kramaski. Montenegro. Miami prepares -se se to stabilize after the problem. Just a little heavy on the ball into Ortiz sesok Really good opportunity for Inter Miami to put this thing to bed. There's too much weight. That's his teammate towards the corner flag. 80th minute. And Orlando down by two goals, preparing three more substitutions. Solis stops on a dime, puts him in on his backside, much to ooze and awe for the crowd. Freeman just tries to tap it forward to Mohammed, but he is blocked off. So Lee's a player that's extremely skillful. Thank you very much. Little s slippage there from Montenegro. Os novos jogadores estão agora em campo. Tsukada e Coca estão a deixar o campo. Agora podes ver Diego Pareja e Fabiano Loyola a entrar no jogo. Senhoras e senhores, há alterações aos 81 minutos para o Orlando City. O jogador número 48, Diego Loyola, está a entrar no jogo. O jogador número 33, George Kozlowski, também se junta ao jogo. A bola está perdida outra vez. Casas passa para Sessaque. Faz mais uma substituição. Reed Brown. Substitui Jorge Almaguer. Agora, por trás do jogo, parece que este é o Kibanguchi. Portanto, não devemos pressionar o Gucci neste momento. Isto foi o que aconteceu durante a jogada anterior. Esperamos que ele não esteja ferido. Mostrou grande bravura e coragem ao enfrentar aquele remate poderoso. Jogador que jogou pelo Minnesota United na MLS. É um jogador forte na defesa. Será crucial para o Orlando City na MLS Next Pro 2024. Ele fez parte da equipe de Orlando, que chegou aos playoffs no ano passado. É bom vê-lo de pé novamente. Tem de seguir os passos médicos agora. Para teres a certeza que ele pode continuar a jogar. Por isso, vai ter de abandonar o campo por breves instantes. Thomas Williams juntou-se ao jogo agora. Traz o Gucci de volta ao jogo rapidamente. Regressa a Williams. Esse é o Muhammad. Está perto da linha de toque. O primeiro toque de Guti desde o seu regresso. É Preja. Agora a bola está perdida para Muhammad. Volta para o centro. Volta para Solis. Brown está a tentar passar a bola a outro jogador. Reclamações de Underball. Mas a árbitra principal, Katia Koroleva, não tomou essa decisão. Ele é um antigo jogador da MLS. Ele não conseguiu voltar para a área. Uma coisa importante que precisávamos ver do Inter Miami, que tenta avançar na MLS Next Pro nesta temporada, é a sua capacidade de defesa. Sabíamos que eles podiam marcar. A equipe tem marcado muitos golos esta época, mas defensivamente tem dificultado o sucesso do Orlando. Uma equipe que sabemos que consegue marcar bem, considera apenas os registros dos dois primeiros jogos. O Inter Miami marcou seis golos, mas também permitiu cinco golos. No lado oposto, o Orlando City marcou quatro golos e permitiu três. Isso significa que a disciplina defensiva foi sempre crucial nesta partida. A equipa que conseguisse marcar e manter a baliza a zero estaria em vantagem. Até agora, observamos como o Inter Miami tem sido muito rígido. Se és o Federico Rigoin, provavelmente concentraste-te neste aspecto durante os treinos que antecederam este jogo. Mohamed entrou no jogo como suplente. Esta parte do jogo é patrocinada pelos teus concessionários Ford mais próximos. Tem cuidado. Alexander Freeman está agora em campo. Samuel Basabich recebe cartão amarelo pela falta. Evita a falta por pouco. A ação de Basabich foi demasiado tardia. É agora uma oportunidade muito boa para o Orlando City. A Almaguer bate o tiro livre. Deves apontar para a zona entre a área de 6 jardas e a marca de grande penalidade. Isto irá pressionar Jansen e criar confusão na linha defensiva do Inter Miami. Muitas vezes, o Orlando City tem tido dificuldades em contornar a primeira linha de defesa. Chuta a bola por cima da defesa. Almaguer chuta a bola, ela se solta e Jansen a segura para o Inter Miami. Casas recebe a bola no centro do campo. Agora destino passar a bola para a grande área. Kramaski fica com a bola. Kramaski não consegue passar. Tiro renomeado. Cassal. Agora, Reed Brown. Essa secção da corrida é patrocinada pela Body Armor. Escolhe genuíno. A body armor fornece hidratação genuína, sem adoçantes, aromas ou corantes sintéticos. Aos 90 minutos, Miami tem a liderança firme. Freeman não consegue encontrar lin que avança rapidamente para a baliza. Orlando precisa de recomeçar. Está a aproximar-se o tempo adicional da segunda parte. Muhammad encontra algum espaço e avança para o centro. Remata... Mas é defendido por Jensen. Muammar está no jogo desde que entrou. Ele e Alex Freeman trabalham bem juntos nesta equipe. Um jogador do Orlando City está no lado mais próximo, outro fica de fora, e um terceiro vai para o centro, confundindo os adversários. Bate bem na bola, mas ela vai direto para o goleiro do Inter. Jensen apanha a bola com facilidade. Uh, esta tarde tem sido assim para o Orlando City. Fizeram tudo corretamente, chegaram à área de golo do adversário, mas falta-lhes o toque final. A última qualidade necessária para marcar um golo a Emmanuel Goldberg. O quarto árbitro acrescenta cinco minutos ao segundo tempo. Solis continua de posse da bola. Solis enfrenta dois defesas. Falta de underball. Finalmente, não há necessidade de Kramaski ser tão agressivo. Saliza está de frente para a bandeira de canto, longe da baliza. Mexe os pés. Os colegas de equipa vão apoiar-te. Estás um pouco excitado demais. Jogador da zona local. O Forte Orlando City pode chutar para uma área perigosa. Será que vai ter momentos emocionantes mais tarde no IMG? A bola é lançada para fora e Muhammad recebe. Né? Um defesa parou o cruzamento. O substituto, César Betareda, está a mostrar uma excelente defesa. O Miami está a ficar muito bem agora. O Miami está atualmente classificado abaixo do Orlando, com apenas uma vitória. Essa vitória foi no início do ano contra o New York City FC, mas eles perderam na disputa de pênaltis em sua última partida. Atualmente, eles têm quatro pontos. O pareja não consegue acertar com o Muhammad. Como resultado, Miami cairia abaixo dos Red Bulls e ficaria em segundo lugar no leste após três semanas. Loyola. Pareja! Muhammad. Bola chutada para dentro. Mais uma vez, Lin não consegue alcançar a bola. Acho que o Lina está a sofrer de cãibras musculares no final do jogo. Se ele usar a cabeça, terá mais hipóteses de acertar na bola de forma limpa. Boa jogada, Loyola. O jogador continua a controlar a bola, faz contato e ganha um ponto. O árbitro atribui o ponto mesmo fora da área de grande penalidade, muito perto de ser pênalti. O jogador do Loyola faz uma boa jogada, posicionando o corpo entre ele e The Stan. E há de facto contato entre eles. Bem, cai muito levemente. Procura uma falta e explora a situação. Seria mais inteligente se o atacante caísse. Não precisas de fazer isso. Demasiado ansioso por problemas. Orlando City está a 19 metros da baliza. Já podem marcar o seu primeiro golo. Quando a baliza está perto, alguns jogadores optam por apontar para o lado do guarda-redes ou para debaixo da parede defensiva. Jacqueline passa a linha com sucesso. Mas a sua tentativa é travada. Pela equipa de Miami, tenta apontar para onde está o guarda-redes. Não é precisa perto da baliza do adversário. A Jaqueline vai jogar hoje? Tivesse oportunidades para marcar. Isso é certo. Os adeptos de Miami devem evitar estas faltas. O Orlando City deve ser cauteloso à medida que o jogo abranda. Uh, agora, esta é uma grande oportunidade para selar completamente a vitória. Este jogador é Brian Destin. Destin. Kibanguchi está numa longa corrida de recuperação está a demonstrar muita determinação, não desiste. Os defensores do Orlando City mostraram grande recuperação. O passe de Destan não foi suficientemente forte. Elogia o esforço de Williams. Atrasa o avançado o suficiente para ajudar Yamaguchi a mandar para fora para um pontapé de canto. Os defesas centrais defendem bem como uma dupla. A bola é batida em direção à base. Bate! Há uma grande colisão dentro da área. O jogo continua para Orlando. Destin ainda está no chão atrás da base. O jogo termina com um apito. O Inter-Miami derrota o Orlando. O resultado final é de dois golos a zero. O Inter-Miami atua profissionalmente. O plano de jogo de Federico Iguain. Colocamos 11 jogadores atrás da bola. Frustramos o Orlando City e tentamos apanhá-los nos momentos de transição. Qual é a eficácia de jogarmos diretamente da frente para trás? Muito boa a cutilância leva muito bem os golos O Inter Miami conquistou três pontos Num pequeno grande momento Vês a Inter Miami Academy Que também está aqui a vir celebrar Com a segunda equipa do Inter Miami É claro que ao nível da equipa principal Há muitas coisas com que te entusiasmar Seja com Lionel Messi Luiz Soares, Jordi Alba E tudo o que essa equipa vai ser ao longo da temporada Da MLS O que achas? Houve ação entre Miami e Orlando, e Miami ganhou. Se fosses Manuel Goldberg, o treinador do Miami, estaria satisfeito com o esforço demonstrado, mas desapontado por não ter havido ação final ou qualidade na zona de golo. Quando avançares, vais ficar contente por teres criado oportunidades de golo, mas não teres conseguido pressionar muito o guarda-redes Jensen. No final, os três pontos ficam com o Inter Miami. Com este jogo a chegar ao fim, o Inter-Miami está à frente do Orlando. Conosco está Alejandro Flores de La Paz, que participou no jogo. Descreve as emoções e os pensamentos que tiveste quando marcaste o golo da vitória nesse jogo. É, reparei que o meu colega de equipa se preparava para passar a bola. Fiquei em alerta máximo. Quando a bola chegou a mim, mantive-me calmo. Vi o guarda-redes a avançar na minha direção e coloquei rapidamente a bola no canto da baliza. Como é a experiência de jogar com esta equipa, com os teus conhecidos? Qual é a sensação de participares num jogo com um público tão grande e de teres um desempenho de alto nível? É fantástico. Estamos unidos. Trabalhamos bem unidos. Alcançamos o sucesso. Por isso, sim. Vamos discutir a nossa estratégia de jogo, Alejandro. A nossa estratégia é diversa. Jogamos a taça Enfrentamos o Orlando City. Explica o nosso plano de jogo e tática. É que é que o Rigain disse? Informou-nos que o jogo ia ser intenso. Aconselhou-nos a não nos limitarmos a igualar a intensidade deles, mas a ultrapassá-la e a jogar ainda com mais força. Os seus conselhos levaram-nos ao sucesso. O jogador da Adidas foi o MVP do jogo. O Inter Miami teve um desempenho excepcional. Ganhar o jogo. Ganharam por 2-0. Brian Destin marcou para o Inter Miami. Isso conclui tudo para nós. Estamos gratos pela tua presença na Taça Gear. O jogo entre o Inter Miami e o Orlando da MLS Next Pro League. O jogo final. O Inter Miami venceu por 2 a 0. O Inter Miami ganhou e conquistou 3 pontos. Eu sou James Rednott e despeço-me de ti por agora. E boa noite em nome de Henrique Lopes Espen e de toda a equipa da Apple TV. Esta emissão da Major League Soccer está protegida por direitos de autor. Não pode ser transmitida, copiada ou difundida sem autorização escrita da Major League Soccer.